Olá, Jardinho, tudo bem com vocês? Sim, né? Vamos para mais um dia de aulinha? Vamos lá? Bom dia, como vai você? Meu amigo, como é bom te ver. Palmas, palmas, mão com mão. Agora um abraço de coração. E boa tarde. Boa tarde, como vai você? Meu amigo, como é bom te ver. Palmas, palmas, mão com mão. Agora um abraço de coração. Muito bem. Então, turminha, vamos descobrir que dia é hoje? Ontem foi dia 18. Então, hoje é 19. Olha lá. Um e o 9. Vamos contar até 19? Batendo no joelhinho. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Muito bem. E ontem foi segunda, então hoje é terça. Hoje é terça-feira, dia de sol. Sai da casa, tartaruga, sai da casa, caracol. Viva terça-feira, viva semana inteira. Viva terça-feira, viva semana inteira. Muito bem. E o mês que nós estamos começa com a letra O. Alguém sabe? Outubro, né? Mês de outubro do ano de 2021. Muito bem. Agora que nós sabemos que dia é hoje, vamos então para a nossa chamadinha. Vamos lá? Eu vou passear de trem e o jardim vai também. Só falta comprar passagem para o velho trem. Parou! E quem vai entrar nesse trem é a turminha da Tia Carol, tá? Eu vou falar os nomes para vocês, ó: Laura, Maria Clara, Murilo Pontes, Murilo Gianotto, Miguel, Cauã, Cauê, Joaquim e Guilhermo. Muito bem! Essa então foi a chamadinha da turminha da Tia Carol, tá? E para terminar, vamos ver quantos ovos a galinha vai botar. Vamos lá? A galinha do vizinho bota ovo amarelinho, bota um, bota dois, bota três, bota quatro, bota cinco, bota seis, bota sete, bota oito, bota nove, bota dez. Muito bem! Então, essa foi a nossa organização de hoje, tá bom, turminha? Fiquem aí ligadinhos, que já já vai ter muitas atividades legais hoje, tá bom? Um beijo para vocês!